Segunda leitura. Segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, quanto a mim, eu já estou para ser derramado em sacrifício. Aproxima-se o momento de minha partida. Combati o bom combate, completei a corrida, guardei a fé. Agora está reservada para mim a coroa da justiça, que o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas também a todos que esperam com amor a sua manifestação gloriosa. Mas o Senhor esteve a meu lado e me deu forças. Ele fez com que a mensagem fosse anunciada por mim integralmente e ouvida por todas as nações, e eu fui libertado da boca do leão. O Senhor me libertará de todo mal e me salvará para o seu reino celeste. A Ele a glória, pelos séculos dos séculos. Amém. Palavra do Senhor. O autor da carta dirigida a Timóteo se apresenta como Paulo, prisioneiro em Roma. Talvez tenha sido escrita por uma pessoa que auxiliava o apóstolo. Timóteo era um cristão nascido na cidade de Listra, pertencente à província romana da Ásia Menor. Seu pai era de origem grega e sua mãe de origem judaico-cristã. Ele se encontrou com Paulo durante sua atividade missionária e, a partir daí, tornou-se seu companheiro inseparável de missão. Segundo a tradição, Paulo confiou-lhe o cuidado pastoral de comunidades cristãs muito importantes, entre as quais a comunidade de Éfeso. A carta retrata a realidade eclesial em que as perseguições eram debatidas na comunidade. Essa situação afetava o ânimo de muitos membros que perdiam o entusiasmo diante das perseguições, adversidades e incompreensões das autoridades. Ao recordar a figura de Paulo, o autor da carta quer encorajar a todos a perseverar no testemunho. Eles receberam a fé desse apóstolo, que gastou sua vida pelo Evangelho. Ele lutou até o fim, apesar das inúmeras injúrias e rejeições que sofreu. Por amor a Jesus Cristo e sua palavra, considerou tudo como perda. Como se fosse Paulo em pessoa falando, o texto, apesar de desenvolver-se em forma de lamento e desilusão, expondo o cansaço de alguém abandonado pelos irmãos que esmoreceram na fé, também expressa seu louvor. Esta é a atitude final da carta: reconhecer que Deus age por meio dos sacrifícios a Ele oferecidos. E é isto que o autor pede à comunidade, apesar do desânimo, do sofrimento, da tribulação: que possa descobrir a presença de Deus e confiar na sua ação.